Pessoal, estamos aqui mais um dia na oficina Silmar Fiat de São José dos Campos, fazendo nosso segundo vídeo para estar ajudando nossos colegas aí, ok? Isso é uma manga de eixo da Palio Candy, uma areia também usa, estralos na suspensão traseira do carro, tá? O que acontece? Dentro dessa manga de eixo tem os reparos, tá? Rolamentos, tem tudo. Isso tem que ser substituído, porque com o tempo vai entrando água, junta ferrugem nos rolamentos, ele perde sua lubrificação e começa a dar os estralos que incomoda muito, tá? E aqui, hoje nós temos aqui o kit, tá? Rolamentos, o eixo, tá? As vedações, tá tudo aqui, ok? Então esse é mais uma dica aí para os amigos. É um probleminha meio chato de resolver. Tem que desmontar bastante coisa no carro, ok? Mas não é tão difícil assim, ok? Bom dia, obrigado a todos. Precisando, estamos aqui. Oficina Silmar Fiat, na rua Nelson Cavaquinho, número 86, São José dos Campos. Bom dia, um abraço a todos.